O Xabi disse, é. Do, a parte B. Uma pastor, é. Olha, não. Filha. Olha. Capitão Jesus. Olha, o Xabi. Capitão Jesus. Olha, o Xabi de nome. O Xabi disse. Olha. Olha. A um galga. Olha. Olha. O que pega? Olha. Ah, mama. I'm a pastor. I'm a pastor. Yeah.